mim. Não sei quantas vezes mais a mim. Permite-nos, se o soubermos fazer, se dermos resposta a isso, conversas que podem ser intermináveis, infinitas, não é? Aliás, a nossa conversa já começou ao jantar, aqui perto, numa mesa bem composta, aqui pelo Hugo e com outro colega, em que falámos de literatura. Isso é extraordinário. Eu não vou dispersar daqui a pouco, já passou a palavra. É extraordinário porque, se nós pensarmos bem, quando estamos entre amigos, eu pelo menos fico com a consciência de que, entre amigos, dá a literatura, o pensamento, fala-se pouco de literatura, mas geralmente fala-se do vinho, da graduação alcoólica. E, portanto, sempre que há um, para mim, sempre que há um momento íntimo em que se fala de literatura e da vida, porque a literatura é vida, e isso aconteceu hoje. Falámos de literatura, de cinema, de arte, falámos da vida. É sempre, para mim, um momento de grande alegria, porque geralmente isso não acontece. As conversas geralmente desviam para caminhos que pouco ou nada têm a ver com a realidade dos livros, não é? E é isso que nos traz aqui, hoje. E, enfim, eu trouxe dois dos livros de Jackie. Tenho aqui uns papéis com passagens de livros, sobretudo deste livro, que eu reli, Os Transparentes, um livro de 2012, Prémio Literário José Saramago. Um livro que, enfim, me surpreendeu nos últimos dias e que me acompanhou e que vai continuar a acompanhar-me, porque o que aqui temos é uma obra, digamos, plural, tal como o seu autor, plural a vários níveis, porque é uma obra com registros que podem ser surpreendentes, porque há aqui uma combinação de vários registros de língua que vão do lirismo, que começa, aliás, logo nas primeiras páginas, em que se fala de um incêndio. Ainda me diz qual é a cor desse fogo. Esta é a fala do cego, não é? O cego falou em direção à mão do miúdo, que lhe segurava o corpo pelo braço. Os dois, no medo de estarem quietos, para não serem engolidos pelas enormes línguas de fogo, que saíam do chão a perseguir o céu de Luanda. Bom, eu poderia continuar, porque há aqui passagens que temos aqui, que são extraordinárias. Logo no início nós ficamos, já passou a palavra assim, ao autor e ao auditório, mas eu queria fazer uma apresentação breve, das minhas impressões de leitura. E o que nós temos aqui é, dizia eu, um livro que aparece com uma... É um continente musical, digamos assim, que compatibiliza registros que podem ser, à partida, incompatíveis. Porque temos aqui o maior lirismo com a sátira ou o humor mais cruz. Ao mesmo tempo, temos aqui momentos, enfim, eu não gosto muito de usar a expressão realismo fantástico, mas há aqui uma personagem, a personagem talvez uma das personagens principais, porque há aqui várias, que é o Odonato, que vai ficar transparente.
Aliás, quem ler o texto que está na contracapa percebe toda a dimensão arquitetónica e orquestral, do ponto de vista da matéria verbal deste livro, porque o livro é, um bom livro é o que se diz e o como se diz, não é? São as palavras enquanto música, é a história enquanto construção narrativa, são as personagens e é a linguagem. Essa espécie de música, não é? Como dizia Oscar Lopes, que é um homem do povo, do Porto. E este Odonato aparece-nos como uma personagem que concilia aquilo que em arte funciona melhor ou pior, que é a relação entre a verosimilhança e a inverosimilhança. Aqui temos alguém que vai ficar transparente. E vê-se os ossos, vê-se as veias. Repare, só para ler, até para ficarmos realmente com esta consciência do que são as palavras do autor, não é? Porque o que eu quero fazer aqui hoje, nesta hora e 15 minutos, é falar de literatura. Não falar dos arredores da literatura, não é? Ou seja, eu não vou perguntar ao Anjaki aquilo que geralmente se pergunta. Em que é que te inspiras para escrever os teus livros? É mais inspiração ou mais trabalho? Bom, vamos deixar essas questões um pouco de lado, ou pelo menos vamos colocá-las lateralmente e vamos falar de literatura, não é? E falar de literatura é ler as palavras do autor e tentar perceber a força que elas nos transmitem. E repare, Odonato virou as mãos para si mesmo e falava olhando só para elas. Um homem, para falar dele mesmo, fala das coisas do início, como as infâncias e as brincadeiras, as escolas e as meninas, a presença dos fugas e as independências. E depois, coisa de ainda há pouco tempo, veio a falta de emprego. E de tanto procurar e sempre a não encontrar trabalho, um homem para procurar para ficar em casa, a pensar na vida e na família, no alimento da família, para evitar as despesas, come menos. Um homem come menos para dar comer aos filhos, como se fosse um passarinho. E aí vieram as dores de estômago e as dores de dentro, de uma pessoa ver que na crueldade dos dias, se não tem dinheiro, não tem como comer ou levar um filho ao hospital. E os dedos começaram a ficar transparentes. E as veias, e as mãos, os pés, os joelhos. Mas a fome foi passando. Foi assim que comecei a aceitar as minhas transparências. Deixei de ter fome e me sinto cada vez mais leve. Estes são os meus dias. E voltou a olhar cada um nos olhos, incluindo o cego. Este é o corpo que eu agora tenho. Reparem, aliás, esta fala é quase, temos aqui uma invocação bíblica, não é? Este é o meu corpo. Mas aqui num sentido completamente diferente. Bom, reparem, é muito fácil falar de literatura ou apresentar um escritor quando temos palavras com esta força, não é? Com esta fluência, com esta, olhem, transparência musical e ao mesmo tempo com esta opacidade em termos de mensagem. Reparem, nós poderíamos estar aqui duas horas a falar sobre este texto, não é? Quer do ponto de vista linguístico, quer do ponto de vista da expressão, porque eu acho que toda a gente percebeu, apesar de eu não ser o melhor leitor, com certeza, acho que perceberam a força que aqui está. E perceberam o mundo que está aqui. Aqui está tudo. Aqui está todo um universo de personagens marginalizadas
inscritas numa história com maiúscula, que as oprime, e que, apesar disso, tenta sobreviver. Esta é uma parte, digamos, melancólica. E volto àquela questão da relação entre a verosimilhança e a inverosimilhança, que me parece muito forte neste livro, que é, reparem, nós conhecemos Saramago, é, consecutivamente, um dos autores que mais usou a técnica dos impossibilia, as impossibilidades. Limunda vê os corpos, não é? E extrai as vontades, a nuvem que há dentro de cada um de nós. Ou seja, a força, a vontade. A jangada de pedra é o que é? A Península Ibérica que se separa da Europa e passa a rogar até parar algures entre a África e a América Central do Sul, não é? Onde já que utiliza essa técnica, mas de uma forma que nos permite uma hesitação. E dessa forma nós temos aqui uma relação ainda mais natural com esta personagem, porque nós sabemos que não é possível uma pessoa ficar transparente, mas ao mesmo tempo é verosímil, não é? Isto vem da antiguidade clássica, não é? A verosimilhança. E, portanto, isto fica-nos na memória. A literatura tem de ser memorável. O que é arte? Mesmo a arte realista. É uma expressão memorável. Tem de ficar inscrita na nossa memória, no nosso corpo. Nós temos de ver este Odonato na rua. Temos de ver esta personagem e temos de criar compaixão relativamente a ela a partir da literatura e a partir da grande literatura. Porquê é que há a literatura dita light e há a grande literatura? Porque a literatura dita light está na superfície dos dias, não sonda os mistérios, não sonda o invisível ou não nos dá a ver aquilo que é visível e que nós não sabemos ver ou não podemos ver. Porque a literatura dá-nos a ver aquilo que nós não podemos ver. Nós, perante um homem como o Donato, nós vemos um corpo. E podemos não criar compaixão com ele, relativamente a ele. Perante as personagens da literatura, nós... Por isso é que Saramago dizia que tinha, digamos, uma má relação com as estátuas de pedra. Com a chamada carne petrificada. Não é? Porque o que Saramago queria era sentir compaixão, sentir-se ligado ao mundo. E por isso é que Saramago falava no expressionismo, que é também uma linha que está neste romance. Eu já vou passar a palavra ao onde já aqui, enfim, há aqui questões que eu quero colocar, ou melhor, não são questões para colocar, são 13 minutos, não é? Já acabo. Há questões que eu quero colocar, que é a questão política, não é? Toda a literatura é política, num certo sentido. Mas há literatura mais política do que outra. E este romance é político. Eu sei que isto pode, dito assim, soar mal, não é? Porque um romance político pode ser, e muitas vezes é, um mau romance, não é? Quando nós vamos aos bolcheviques, etc., nós encontramos muita literatura política má. Mas... Por isso mesmo é que Engels, não é? Curiosamente, e Saramago retomou essa perspectiva, Engels, não é, marxista, dizia que quanto menos se notar a ideologia na literatura, melhor. E Saramago também dizia, e fazia-o. Saramago praticou esta máxima. A literatura de Saramago é política. Uma mais do que outra, num sentido estrito, não é? A política como administração das coisas, como governo da vida, como pensamento sobre o social, como ação. Isso é política, não é? Há a política partidária, mas há a política numa acessão ampla e não menos importante do que a política partidária. Porque a política partidária é um reflexo da política que todos fazemos no dia-a-dia e da política que está nos romances, não é? Um romance como este
com as suas múltiplas perspectivas, com a questão histórica, com a questão do americano que aparece aqui, com a questão da privatização da água, com a questão do petróleo, com a questão da Cipel, não é? O petróleo é encontrável em Luanda. Tudo isso é política, não é? E, portanto, este romance, enfim, é de uma... E eu estou a centrar neste romance precisamente para não dispersar, porque, enfim, poderíamos começar pelos da minha rua, e poderíamos passar para o segredo do soviético, quantas madrugadas tem à noite, mas o Monjaki falará sobre isso. Mas, Monjaki, se falarmos da questão política nos seus romances, digamos, é desconfortável, desconfortável? Eu tentei explicar-me, porque eu não gosto, daquela forma estereotipada de apresentar um romance. Mas este romance, tendo em conta a questão verbal, a questão ideológica, a questão da expressão verbal, a questão dos personagens, é de uma riqueza extrema, mas a questão política está presente no romance como um todo. Estou em cima de forma um bocado atrapalhada, vou passar a palavra. Muito obrigado, muito obrigado. Boa noite a todos e a todas. Obrigado por terem vindo. Eu acho que houve uma surpresa, não para mim, porque esse livro já me acompanhava antes de sair, obviamente, né? Quando era publicado eu já o conhecia, mas acho que as pessoas estavam acostumadas a uma abordagem que, também sendo política por vezes e também sendo histórica, em livros como o Da Minha Rua ou Bom Dia Camaradas, há um personagem narrador, que é uma criança, e isso é um jogo armadilhado, que algumas pessoas caem na armadilha, outras não. É impossível que o Andino Vieira, Manuel Monteiro, Luís Bernardo Amoana, quando usam a voz de um narrador muito criança para dizer certas coisas, o que estão a fazer, na realidade, é armadilhar sensorialmente, armadilhar emocionalmente o leitor para ler e ouvir certas coisas. Aqui, nos transparentes, eu não sei, acho que as pessoas ficaram espantadas porque estavam a pensar que ia escrever sempre da mesma maneira, com o mesmo narrador, e, portanto, aqui realmente aparece uma visão um pouco mais dura. Não diria mais séria, porque eu não acho que para ser sério tem que ser menos leve, não é? Acho que há seriedade em outras coisas. Aqui, simplesmente, há uma outra, o puzzle é outro, não é? E sim, não me chamei nada, que as obras sejam políticas, acho que a arte é política, concordo com isso. Exatamente. Bom, como sempre, acho que se vai se fizer. Está solto, não é? Bom. Bom, repare, este Odonato, por exemplo, diz-nos, digamos, é a personagem mais trágica, não é? Do romance, por exemplo, diz-nos: o país dói-me, a guerra, os desentendimentos políticos, todos os nossos desentendimentos, os de dentro e os que são provocados por aqueles que são de fora. Para eu tenho este livro todo rasurado. Eu não entendo a minha letra, é incrível. Por exemplo, há aqui umas. Na página 131, para vos fazer perceber, se ainda não leram o romance, obviamente, e para vos permitir ter vontade de ler este romance, Paulo viu o fim da noite dos miúdos que cheiravam gasolina, recolhendo os seus copos para dentro dos seus casebres improvisados em papelão e sacos plásticos, ou em viaturas abandonadas e agora decoradas com arrojo e imaginação para formarem os possíveis lares que os protegem da geada, do mosquito, do vento e da chuva, mas sobretudo lugares que imitam a ternura do lar. É exatamente aquilo que eu vos dizia. Há, neste romance, paralelamente a figuras como o ministro e como o assessor do ministro. Fala-nos do assessor do ministro. Vamos fazer. A minha tendência era falar, mas
este assessor do ministro, que é tratado por excelência, não é? Sim. Há episódios burlescos. Não, é que ele também é uma excelência. Exatamente. Isso acontece muito em Europa, não só. Aqui também, em Portugal também. Há um excelentismo, não é? Todo mundo quer ser excelência, ou se quer chamar assessor. Pronto. Mas ser assessor é uma coisa. Deveria chamar-me assessor. Ser um assessor, sua excelência, assessor, tudo bem. Ser assessor ou cumpre o seu cargo, né? Excelência parece que é uma coisa, né, que a gente faz questão de... Eu noto, por exemplo, uma diferença muito grande, eu não conheço pessoalmente, porque eu ia falar do Papa Francisco, né? Mas há toda a linguagem cultural do Papa Francisco fala diferente da linguagem corporal do Ratzinger, fala diferente da linguagem corporal do João Paulo II. É, mas podemos estar enganados, obviamente. Repito, não conheço o senhor, nunca estive com ele pessoalmente. Mas às vezes o corpo também fala. Né? E o Eola, há uma coisa às vezes de não se estar mesmo a ver que eu sou uma sua excelência. Como é que você não reconhece em mim uma sua excelência? O assessor tem este complexo, esta insegurança, não é? Que é uma coisa muito, infelizmente, digo isto com pesar, é uma coisa muito nossa, de que o Eduardo Carvalho falava sobre isso, não é? Uma vez estava a dizer, ah, não sei quem não é um bom ministro, não sei quem também não é um bom ministro, e o Rui, com aquela calma dele, dizia, não é preciso ser um bom ministro, basta parecer um bom ministro. E caímos neste vício, não só eu, olha, repito, de um parece que é presidente, o outro parece que é presidente da Câmara e parece que quer saber das pessoas. E vamos de parecer em parecer, vamos falhando, né, na questão. Mas não sei se a tua questão com o assessor não, era. A questão do assessor era também isso, era um bocadinho, claro, o livro é todo uma ironia de ridicularizar o lugar de cada um, exceto talvez o do outro. Sim, é verdade. Agora, a impressão com que fico é que tu consegues captar, digamos, o burlesco que existe no cotidiano, desde que o saibamos ver, não é? Claro, tem de haver um trabalho literário. Sim. Aliás, a literatura é... A literatura torna-nos demiurgos, não é? Nós somos seres finitos, altamente finitos. Na literatura, no cinema, no teatro, nós tornamo-nos demiurgos, não é? Estamos de fora e vemos um cosmos. E neste livro nós vemos, por exemplo, um ministro que vai encontrar-se com uma moça e que tem um envolvimento sexual, não é? Que está descrito de forma velada, mais ou menos direta no livro, e depois vai para uma reunião, ou melhor, alguém lhe diz, ah, mas o senhor ministro não tem nenhuma reunião marcada. E ele diz, é uma reunião de emergência. As reuniões de emergências não são marcadas, não são marcadas, não é? Sim. E depois quando... Mas queres falar disso? Olha, eu ia dizer que eu não sei se... Acho que tive um bocado de sorte também. Tive um bocado de sorte, não desfazendo também um bocado do talento. Mas é que eu costumo dizer que a realidade ali está muito, muito perto de estar pronta para ser escrita. Uhum. Perto. Não está prontíssima, não. Nenhuma realidade está prontíssima. E aí acho que a literatura também não se faz de realidades prontas, não é? Sim, exatamente. Faz-se de conseguir chegar lá. E eu nem quero chegar perto da realidade, muito pelo contrário. Eu procuro fazer uma coisa que é um grau paralelo ao da realidade. Sem dúvida. Isto não é, isto não é registro antropológico. Sem dúvida. Eu não faço exatamente. Eu não sei fazer. Bom, esta questão é muito pertinente, a questão do registro antropológico, e faz-me lembrar do neorrealismo. O neorrealismo, como vocês sabem, sobretudo mais canónico, tinha precisamente uma vertente etnográfica que passava por uma espécie, tanto quanto possível, de transcrição fonética das falas regionais, não é? O que tu fazes aqui, em particular quando se fala inglês, o manager, não é? É de forma absolutamente genial, eu diria, e aí está conciliando com o lirismo mais, podemos dizer, perfeito. Consegues conciliar essa vertente com um humor e com uma transcrição. Transcrição aqui, obviamente, entre aspas, da realidade, que passa pela transcrição fonética desse registro inglês e até registro de um português de Angola mais específico, não é? E não tens problema nenhum em conciliar esse lirismo. E eu não sei se o faria, não sei se teria coragem.
não é? De pôr perto de... De pôr estes registros diferentes e que fazem realmente a força deste livro. Não sei se me fiz entender. Sim. Eu acho que há uma... É natural que assim seja. Angola é uma realidade social onde, de facto, convive, claro, um veio estruturante que é o da língua portuguesa, que se deixa afetar e que convive com outras línguas. Eu creio que em Portugal, não sei se isto é verdade, mas creio que em Portugal vocês não têm nem noção, não sei, a imagem que têm é de um país que fala português, não? Não sei se essa é a imagem que vocês têm, um país que fala português, porque as coisas que chegam cá, as imagens, as reportagens, etc., são feitas em locais onde as pessoas, de facto, dominam, expressam-se em língua portuguesa. Mas há outras realidades, há pessoas que não pensam, que não sonham em língua portuguesa. Até mais ainda em Moçambique, isso é mais acentuado do que Angola. De qualquer modo, Luanda é uma cidade hoje com 8 milhões de habitantes e é uma cidade, digamos, é difícil dizer quem é luandês. Né? Quem é luandês? Luandês é alguém que está ali fruto de alguma mistura, seja mistura racial, seja mistura étnica, seja mistura de idades, seja mistura porque já nasceu em Luanda, mas o pai é do sul, ou do norte, e a mãe, etc. E é uma mistura muito grande. E isso nota-se com muita naturalidade que se mistura em línguas em Luanda. É notar também esta ideia do puzzle que eu queria fazer, mesmo a questão gráfica, do ritmo de não parar. A minha tentativa aí foram pontos que eu esqueci, porque eu só queria pôr um ponto final no fim de cada capítulo. Eu é que esqueci alguns pontos aí no meio que ainda têm que ser corrigidos em futuras edições. Que é a ideia de uma cidade que não para, que não quer parar, e que não pode ser parada. Não pode ser parada nem nos sotaques, nem... Tanto faz, podes dizer manager, podes falar no mundo, podes falar português, podes falar francês, se for do norte podes falar em gala. E há uma coisa muito bonita, que eu antigamente dizia isto, antigamente eu dizia como se fosse uma coisa assim importante que eu tinha descoberto, mas eu pensava que era uma coisa exótica que eu dizia em relação à Luanda, em relação à linguagem, que eu dizia que cada pessoa em Angola, é que sobretudo em Luanda, tem a sua língua portuguesa. O Mia já tinha dito isto, já tinha corrigido o Fernando Pessoa, e o Mia já tinha dito que a minha pátria é a minha língua portuguesa. Não a minha de Moçambique, mas a minha dele próprio, do minha culto. E isso em Luanda nota-se muito. O meu sobrinho tem a sua língua portuguesa. A menina que trabalha na livraria Sara tem a língua portuguesa dela. E eu acho isso altamente interessante. Não acho isso... Não é claro que não vamos ensinar na escola 14 milhões de vertentes de língua portuguesa. É preciso uma gramática, é preciso um dicionário. Sem dúvida, não estou a falar nesse sentido. Estou a falar no sentido também criativo e performático. E Luanda é um teatro a céu aberto. Mas este tipo, não falamos com este. É o tempo de... Nossa, se uma pessoa se distrai, é isto. Então acho que sim, acho que faz parte da performance e faz parte de, na minha tentativa de falar sobre Luanda, e esse creio que é o livro que eu tentei mais falar sobre Luanda de uma maneira geral, é muito difícil, é muito ambicioso também, mas é muito difícil querer resumir Luanda. Então, nesse sentido, posso dizer que é uma estupidez tentar resumir Luanda, uma estupidez que estamos a fazer, vários tentamos. Landim tentou, na minha opinião conseguiu. Manuel Rui tentou, na minha opinião conseguiu. Não vou dizer os que não conseguiram. Eu acho que ainda não consegui, mas para lá um caminho, continuar a tentar. Bom, eu estava aqui desesperado a procurar uma passagem que não encontro. Ela está aqui a um dos nossos papéis, que tem a ver precisamente com essa ideia que tu referiste da cidade que não para. Mas está aqui muito bem descrito em várias passagens belíssimas que eu não encontrei. Procura. Bom, como usaste em um ritmo. É um ritmo. Não é só música. É uma sucessão. Aliás, tu fez aqui alguns. A cidade nunca para, não é? A literatura é a transgressão. A grande literatura é a transgressão. Estavas a falar e eu estava precisamente a fazer essa associação. E tu, ao conseguires conciliar esses vários registros, estás a conciliar, por um lado, uma literatura que é radicalmente autónoma, até do ponto de vista da expressão verbal, insisto, porque há aqui momentos que são
de uma beleza estética praticamente insuportável, ou quase insuportável. Não é insuportável porque nós não queremos redondos mortos, não é? Mas é insuportável no sentido dos sentimentos, das emoções e da razão que nos convoca, e pela capacidade que essas palavras têm de nos colocar naquela dimensão. E, ao mesmo tempo, consegues utilizar aqui um registro que, para os menos, ou para os mais conservadores, pode ser demasiado experimentalista. Para mim não é. Eu não gosto da literatura demasiado experimental. Não gosto, talvez porque não a entenda, não é? Mas gosto de experimentalismo e gosto de literatura e de momentos que me surpreendam, obviamente. E este livro, também nesse aspecto, da transcrição fonética, da captação dos burlescos. Outro burlesco genial que aparece aqui, ainda relativamente ao, à excelência, ao assessor. Assessor que aparece com maiúscula, por ponto já aqui, o cego, uma das personagens mais... O vendedor. O vendedor de conchas, que aparece logo. O carteiro. Estão grafados com maiúsculas. E é extraordinário. Aliás, este vendedor de conchas, todas as personagens de Old Jack são fortes. É outra coisa que convém dizer. E este vendedor de conchas vende aquilo que alguém lhe diz. Então tu vendes aquilo que vais buscar ao mar, não é? Isso é belíssimo também. Depois há aqui, enfim, um diálogo, uma riqueza extraordinária. Mas, relativamente ao assessor, o assessor forte com os fracos, mas fraco com os fortes, que é muito típico do ser humano, não é? E dos assessores. O ser humano covarde, o ser humano covarde é forte com os fracos, ou quer ser forte com os fracos, mas é fraco com os fortes. E este assessor, há aqui um momento hilariante, em que ele chega atrasado a uma reunião com o ministro. Queres contar isso? Não, é isso, tem vergonha, mas não lembro. Pode lembrar. Aliás, eu sei que esta questão, às vezes, colocar questões muito específicas a um escritor sobre o livro pode ser perigoso, porque ele pode não se lembrar. Obviamente, não é? Porque há tanto livro... Talvez esqueci-me do nome da minha mãe, imagina. Exato. Nós temos a nossa cabeça cheia de vozes, não é? Bom, é aquela parte em que ele chega a dizer... Que era do gênio, não é do gênio, que ele insiste para a senhora, manda sair outra vez para voltar, para buscar uma... Ah, sim, essa também é maravilhosa. Ah, essa também, mas contei. Não, essa, não foi mal. Essa mas, também... Não, agora fiquei curioso. Ele chega atrasado, lá vem ao ministro. E o ministro, diz, então chegava atrasado. O nosso ministro, foi o trânsito. Ah, sim, sim. Ah, eu também cheguei aqui. Pois, mas eu devo chegar, eu acho que... Moro mais longe de ser ministro. Então, mudo de casa, vou sempre lá mais perto. Não é? Portanto, há todos estes momentos de burlesco que é captado do próprio cotidiano. São cenas verosímeis, não é? Sim, mas é o prepotente em cima do prepotente. Exatamente. Um quer ser prepotente, o outro quer ser mais prepotente. Exatamente. E essa é outra questão, a grande literatura, se pensarmos bem. Bom, a grande literatura é muita coisa, não é? Se nós pensarmos em Thomas Mann e na Morte em Veneza, temos grande literatura, não é? Mas temos uma literatura que nós poderemos considerar, digamos, olha, aquilo que os teóricos da literatura dizem, isto é da Aristóteles, não é? Autotélica, não é? Centrada em si mesma, fechada em si mesma. O escritor fechado na Torre de Marfim. Isto também aparece muito, não é? Ora, o que aparece neste romance, o que temos neste romance e na literatura, eu estou a centrar muito neste romance, que é para termos um território seguro e fértil, mas neste romance nós temos uma conciliação entre essa linguagem autónoma, que é própria da literatura, não é? E a transgressão, que é própria de um escritor que inova. Um escritor quer ser soberano, no melhor sentido da palavra, aqui não no sentido maquiavélico ou obsidiano do termo, não é?
e soberano no sentido de livre em relação à sua obra. Quer ser um criador, não é? Um criador livre. A arte é isso. A grande arte é a liberdade. A liberdade livre, não é? Que falava Ramos Rosa. E a liberdade livre passa por transgredir. E transgredir implica muitos fatores. Um deles, nós falamos nele há pouco no jantar, tem a ver com a própria mancha gráfica e com o modo como o escritor vai distribuir as falas, como vai usar a letra maiúscula, como vai ou não usar os dois pontos para marcar o início de um diálogo, como usa ou não a maiúscula até para iniciar parágrafos. E neste âmbito, nós sabemos que há todo, enfim, isto não começou com Saramago, ao contrário do que às vezes se pensa. Saramago inovou realmente, mas já antes de Saramago, Proust e Faulkner faziam até de forma mais torrencial o chamado prólogo interior, sem pontuação nenhuma, não é? Se nós formos ao Som e a Fúria, por exemplo, nós encontramos passagens, páginas e páginas, sem pontuação. É a chamada corrente da consciência, não é? Aqui a corrente da consciência aparece, ora nas personagens, ora no narrador. Eu confesso que... Ah, encontrei uma passagem. Eu confesso que perante uma passagem como esta que vos vou ler, fico rendido. Porque para mim a literatura é a inovação. É o reconhecimento de uma linguagem que é nossa, nossa da língua portuguesa, independentemente do país de que provenha, é reconhecimento, dizia eu, mas ao mesmo tempo é uma linguagem que tem de ser inovadora e, tanto quanto possível, uma linguagem própria, e nisso Saramago foi genial, de facto, encontrou uma forma muito própria de dizer, e onde Jackie também o faz. Uma linguagem solta, fluida, que pode prescindir das chamadas categorias clássicas. Pensemos num Essaqueiros. Genial. Ninguém duvida, não é? Mas Essaqueiros, que continua a ser imitado, mais ou menos, utiliza uma linguagem que me interessa muito, mas que eu confesso que fico mais rendido perante uma passagem como esta que vos vou ler. Ali dormiam quietas ou bailavam ao vento as inúmeras antenas. As vi antigamente, envelhecidas, tortas ou mesmo cambaleantes. E as mais recentes, pequenas e grandes, parabólicas, dessas que apanham notícias e vozes de outros lugares mais internacionais. Estas antenas, vírgula, não há aqui um ponto final, há uma vírgula. Estas antenas eram também fonte de alguma renda para o prédio. Uma vez que a vizinhança se servia da altura do edifício para colocar ali algumas das antenas que serviam às casas circundantes. Reparem, claro, aqui estivéssemos, não tínhamos que ter, se eu estivesse numa, digamos, numa aula, uma sessão assim mais formal, eu teria isto à frente para mostrar, comendo aliás ainda fiz isso hoje, relativamente a Saramago, para se perceber melhor. Reparem, o que nós aqui temos é aquilo a que nós chamamos um estilo paratático. Isto, dito assim, pode parecer muito estranho, mas é um simples. O que é um estilo paratático? É a coordenação. Não é? Todos nós andamos na escola e sabemos o que são orações coordenadas e subordinadas. Todos nós andamos na escola e sabemos o que são as conjunções coordenadas e as conjunções subordinadas. O porque, causal, depois, não obstante, apesar de... Não é? Isso que um Essa de Queiroz muito usava.
E não só. Os imitadores dessa de Queiroz, então, mais usavam essa linguagem e por isso é que ela falhava. O que o Jackie faz é, e perdi isto, portanto isto fechou, já não sei onde está, é usar a coordenação, e temos aqui o I, a conjunção coordenada copulativa. Mas também temos aquilo a que se chama a construção assindética, ou seja, é a ausência de uma conjunção que nós sabemos que podia estar ali, o I. Quando Saramago, Jackie, coloca uma vírgula num momento em que podia ter um ponto final, o que está a fazer é apresentar-nos uma linguagem oralizante, aqui no melhor sentido da expressão. Está a convidar-nos a entrar no seu universo pessoal, na sua música, na sua expressão de música, e a convocar-nos para o interior do texto. E falo de uma forma perfeitamente convincente. Bem? Bom, 41 minutos, já passaram, temos uma hora e 15 minutos, tem de ser controlado assim. Portanto, agora poderíamos passar a palavra à assistência para que possam dialogar com o Jackie. Entretanto, enfim, eu estou aqui para, se ninguém falar, para dar uma ajuda, não é? Mas há algumas perguntas assim, mais complicadas. Bom, mas reparem que eu deixei pendente a questão da mancha gráfica, não me esqueci. Se eu quero passar a palavra, aliás, não, vamos deixar o Jackie falar. Não falaste da questão propriamente formal e gráfica, sim, não é? Que muda de romance para romance. Sim. Aqui temos, enfim, contos, não é? Contos mais. Um estilo mais, aliás, basta olhar para a mancha gráfica e percebemos, e é um livro também ele extraordinário. Não é a mancha gráfica que vai fazer a diferença, só. Isto é como na vida. A vida é feita de variáveis. Uma variável pode fazer a diferença, duas variáveis vão fazer uma maior diferença. É isso que eu acho que eu andava há uns anos a tentar experimentar uma coisa que me foi sempre permitida, que era na poesia, fazer os livros publicados em minúsculas. Eu escrevo com minúsculas, escrevo à mão, normalmente, com minúsculas, e eu acho que tudo vai aos traumas. Havia uma professora que era muito rígida com as minúsculas e as maiúsculas, o que, repito, acho interessante quando está a ensinar, enfim, de marcar as regras, os territórios, etc. Só acha que não se pode coartar depois as liberdades, não só da infância, como também dos adultos. Então, na poesia já se fazia. Depois houve uma experimentação vinha num livro chamado O Assobiador, onde eu comecei a fazer os nomes compostos com maiúsculas. Por exemplo, há um personagem que é o Caixeiro Viajante. E o nome dele é Kemuno Muno. E eu escrevia que, depois o M maiúsculo do Nuno e depois o outro Nuno maiúsculo. Até o meu editor perguntou-me porquê que é Nuno Nuno, assim, que, depois o M. E eu não tenho uma explicação para aquilo. Um dia eu te explico. Mas aquilo era uma auto-armadilha, era só para começar a pensar nos nomes de uma maneira diferente. Ainda depois e antes deste livro, saiu este livro, que é o Quantas Madrugadas Tem a Noite, onde já há aqui uma tentativa de mexer nesse aspecto gráfico, porque acho que me ajuda a contar. É só isso. Não acho que seja, se pegar este livro e colocarmos uma pontuação formal, não muda grande coisa. Muda, talvez, o ritmo de leitura. Talvez, mas não muda grande coisa. A sensação que me deu foi que era preciso. Eu queria uma mancha só, eu não queria muitas, exceto estas coisas pretas, que eu tive a ponto, essas pausas, eram mesmo as pausas radicais, e há países onde isso não acontece, eles não têm essa, não deixam pôr assim o preto, parece mal, não sei o que interpretaram. Aqui, sim, fizemos assim, e era para ser, é como se fosse uma voz só.
As pessoas perguntam, eu também comentava isso com vocês, não é? Quem é que está a falar neste diálogo? E há diálogos onde isso é importante, e há diálogos onde não é importante quem é que está a falar, é importante o que está a ser dito e muitas vezes aonde é que está a ser dito. Mas isto tudo que estamos aqui a dizer parece uma coisa altamente planificada e dissecada, e eu acho que uma coisa mais bonita ainda é que também isto acontece naturalmente. Já ando aí a pensar que na página 44 tem que pôr a vírgula para... Não. Eu tenho um defeito revisionista, eu normalmente escrevo com o livro Simon, essa primeiríssima versão, e depois fico anos e anos e anos a mexer nessa vírgula, nesse momento, o momento onde o parágrafo tem que dar lugar a um novo parágrafo. Isso para mim é um mistério, sonho, tenho pesadelos com isso, acordo no dia seguinte, vou mudar a frase, tenho uma recordação visual muito grande disso que estava a fazer, não me lembrava dessa cena, mas lembro-me de algumas mudanças de parágrafo e sei se estão do lado direito ou do lado esquerdo da paginação. Mas acho que é uma espécie de brincadeira íntima, só não é tão íntima porque depois o livro é publicado, mas não faz mal porque não tem, aí não está escrito qual é a correspondência com a intimidade. É íntimo no sentido em que acho que, assim como o autor pode e deve escolher as frases, acho que também podemos escolher formatos, maiúsculas, minúsculas. Desde que, como eu disse também hoje, uma tia minha, a tia Dada, uma vez perguntou, mas este livro, a tia Dada, uma tia minha, que é minha leitora de confiança, nas primeiras versões, normalmente ela lê. E lê o livro e tal, mas não estava a falar do conteúdo, disse-me só. Mas agora experimentará por isto tudo normal. Normal era minúscula. Eu olhei para ela e disse, normal, como que eu disse? Nem sei do que estás a falar e acho que não sabes muito bem com quem é que estás a falar. E aí ela disse, pronto, está bem, então podes mandar o livro. E ela tinha aprovado o livro, mas ainda houve essa questão. Ela perguntou-me explicitamente se eu achava que o livro pontuado formalmente, se era um outro livro. E eu disse que para mim, sim, e que eu preferia esta versão. Eu disse, então se preferes esta versão, publica esta versão. Mas eu tenho muitas pessoas, agora já não estão já se habituadas no princípio, que diziam que se incomodavam, que vêm perguntar. Crianças também nas escolas perguntam, onde já a professora disse que não sei o quê, por que é que escreve assim, não sei o quê? E disse, oh filho, não te preocupes com isso. Há maiúsculas, não é mesmo? Não, isto é muito bom. Não ainda. Parem. Porque não é a parte que eu fiz. Sim. Porque ser escritor. É um ato de grande responsabilidade, até porque há que suportar, digamos, estes problemas, não é? Estes obstáculos, que são obstáculos, não é? Porque nós sabemos que estamos a inovar, que estamos a usar uma expressão própria e sabemos que vamos ter resistência e há que lutar contra essa resistência. E isso é, desde logo, um ato político, antes de mais, não é? A arte é política, num sentido, aliás, Sofia dizia que toda a arte é política. Eu sei que isto pode chocar muitas boas consciências, até de teóricos, não é? Que dizem que a literatura não tem de servir para nada, não é? A literatura é, não serve para nada. Bom, eu costumo dizer que até a literatura mais autêntica está inscrita no diálogo. A literatura mais de olivesaria, como se costuma dizer, está inscrita no diálogo. A escrita parnasiana, ao contrário do que muita gente pensa, tem sátira. E a sátira não pode ser maior, não pode ter maior inscrição do que no real. Bom, encontrei uma pequena, é só uma frase. Sim, depois também tenho uma história para contar. É só o que eu encontrei. Repare, o prédio tinha 7 andares e respirava como uma entidade viva. Não é? Esta ideia de que não há literatura, há literaturas. Não é? Isto tem a ver com o que o Anjaki dizia, mas... Não, e também, desculpa, a propósito dos prémios, também é uma questão que é óbvia para um autor. Por exemplo, ao lermos José Cardoso Pires, ou Saramago, ou não digo um autor mais contemporâneo, a maneira como vocês portugueses leem esse autor, sobretudo se forem desse lugar, se não é uma descrição física do lugar que vocês conhecem bem, se for um autor do Porto, por exemplo, não é? A maneira como um cidadão, ou que frequente o Porto, lê e se sente relativamente à geografia daquela história, é diferente da minha. Por exemplo, conheço mal o Porto e quando leio sobre o Porto tenho algumas reações, não é? Então é muito curioso como é que os angolanos ou holandeses leem isto
e como é que as pessoas que não são de Luanda leem isto. E isto que estavas a dizer agora do prédio, eu tinha um aluno que me disse, mas disse-me assim com maior tranquilidade e descaramento, eu achei aquilo muito bem e até muito bonito. Ele disse, não encontrei nada de novo no teu livro. Nada de novo. Tudo o que está lá. Como ele estava me acusado de ter feito uma espécie de, aí sim, uma colagem à realidade. Nada nesse livro. Bem, eu não tenho por hábito defender os meus livros. Não acho que faça, não faz parte do meu papel. E, portanto, sorri e dei uma de minha conta e pedi desculpa. Saí daí, então peço desculpa. Não, mas isso quer dizer, mas é que não sei o quê. Isto, claro, que os prédios não sei quem, claro que não sei o quê. Mas claro para quem? Claro para ti, não é? Tu estás aqui, sei lá, que vives. Há pessoas que vivem neste prédio. Para quem vive neste prédio? Vamos lá no Canadá, descrevi este prédio como um prédio, porque ele disse um dos prédios, um dos piores prédios de Luanda. Isto não é um dos piores prédios de Luanda. Isto é um dos mais normais e comuns prédios de Luanda. Se é pior ou melhor, é um julgamento lá do homem do Canadá. Isto não é sobre prédios que não existem ou que existam pouco. Isso é uma visão de pessoas muito distraídas. Acharam que este prédio que está aqui é um prédio... Não, é um prédio bastante normal, quando as pessoas fazem o uso do corredor, e daí também a unidade viva nesse sentido. O prédio é um corpo onde todas as partes do corpo podem ser usadas. Por exemplo, nomeadamente num prédio antigo, onde já não haja elevador, então, a casota do elevador é usada para outros fins. O próprio elevador, dependendo de onde ele ficou parado na sua última residência, vamos imaginar que ele avariou no terceiro andar, porque normalmente ficou lá embaixo, mas nem sempre. Eu conheço prédios onde o prédio avariou lá em cima, o que é um perigo. Porque um dia, de repente, ou com peso, ou com lixo, ou com os cabos, esse elevador poderá cair. E às vezes as crianças podem brincar lá embaixo, não é? Então, esse um prédio normal. Claro que tem aquela água, mas aí é um efeito literário, né? Mas nem já isso ele me concedeu. Nada! Não tinha nada aqui no livro, nada! Nem já a relação entre fatores, nada, nada, nada! Nem já dizer que o homem tinha uma arca que se chamava Barca de Noé, né? Nada, nada, nada! Pai, aquilo foi tão divertido, porque eu imaginei que aquele homem tem uma vivência de memória muito criativa, uma imaginação muito intensa, porque nada me surpreendeu. Bom, é isso, amigo. E eu estou à espera que ele escreva também o livro hoje. Não para lhe divulgar, mas por curiosidade, né? Quero saber que Luanda é essa que só me vem na cabeça, que não se deixou. Eu estava a pensar nisso, né? Eu ia perguntar, mas ele já escreveu alguma coisa? Bom, escreve no seu dia a dia, digamos, não escreve na literatura. Pode. Tá. Mas desculpa, só para dizer uma coisa. No fim do livro, diz uma coisa. Não é um spoiler, diz assim, obrigado ao Manuel Rui, que um dia me passou a história verídica de uma criança que tinha inventado essa cor, vermelho devagarinho. E essa história passa-se muitos anos antes, eu muitas vezes vou à casa do Manuel, estamos lá a conversar, etc., muitos anos atrás, e chega aquela altura que já estamos às vezes os dois calados e tal, fica assim uma pessoa à procura de alguma coisa para contar, e ele contou-me essa história, disse, viste aquela menina que estava a ser entrevistada na televisão ontem, eu disse, não vi. Pá, estava a jornalista a perguntar não sei o que das cores, e a jornalista a querer impingir uma cor, e a menina dizia, não é bem essa cor, ah, era a cor de laranja. A menina, não, era verde, não. E a menina assim a querer pensar, mas a jornalista, claro, por direto, né, com pressa, o filho, mas é. E a menina disse, ah, já sei, era um vermelho devagarinho. E ele é que me contou essa história. E eu fiquei com aquela do vermelho. Achei aquela história bonita, fiquei com aquilo na cabeça anos. Quando já estava a escrever este livro, e ele não sabia, e eu disse: posso usar aquela tua história do vermelho devagarinho? E ele disse: qual história? Eu estava aqui nesta sala, aqui contigo, tu contaste assim. Ah, andas a beber, eu nunca te contei essa história. Bem, essa história não foi inventada por mim, não sonhei com ela, não fui eu que inventei. Pode ter sido ele que a tenha inventado, mas que ele me disse. Esta sequência que eu vos estou a contar, que era uma jornalista a tentar impingir uma coisa, isso é tudo palavras dele. Mas então ele não se lembrava, né? Isso também é interessante, que é, as histórias são, andam por aí, né? Pronto, ele diz que não é dele, mas dele, a minha não é. Agora está aqui, mas está aqui como sempre desse. Sim, aliás, já aqui, só para que as pessoas se situarem, digamos que este livro tem, estávamos a falar disso, eu estava aqui a fazer essa associação. Há uma circularidade neste livro, começa e acaba
praticamente no mesmo estado, com as mesmas pessoas. Com as mesmas pessoas, com o fogo, com o cego a perguntar que cor é essa da luz. É isso que provoca o livro. É o cego a perguntar no início do outro. Tu que vês por mim, que é o miúdo, diz-me de que cor é o fogo. E assim começa o livro, e vamos voltar no fim do livro, a esse momento em que o miúdo está a tentar. Não me deixam morrer sem saber a cor dessa luz. Aqui está um tipo de palavras. Dessa personagem, desse cego, não é? E o vendedor de conchas é mais velho, estou a esperar uma voz de criança dentro de mim. Depois o livro termina, é um vermelho devagarinho, mais velho. É isso, um vermelho devagarinho. E o maior livro escreveu. Mas isso que contaste é extraordinário, porque, digamos, esse teu amigo é incapaz de perceber o que é uma construção literária, não é? Sim, ou pelo menos ele quis dizer que nada lhe surpreendeu, que a história para ele é óbvia. Sim. É óbvia. Os conteúdos, pelo menos. Ele diz, eu já conheço essa cidade. Para quem é? Ele perguntou-me isto. Para quem é que escreveste este livro? Eu disse, pá, eu desculpa lá, mas eu essa resposta não tenho. Se tivesse, dava, mas não tenho. E por isso, desculpa, como nos disse, né? Para falar de história. Não podia fazer mais nada. Né? Sim, há... Bom, mas então, vamos... Estamos com 56 minutos. Abrimos a palavra à assistência. Comentários, não propriamente perguntas. Você já dizia que a primeira é mais difícil, então passamos à segunda. Não propriamente perguntas, comentários, não é? Aliás, estas sessões não têm de ser muito obrigatórias. Às vezes são muito obrigatórias, não é? Sim, às vezes também. Tem de ser muito obrigatório, tem de ser uma conversa, não é? Este livro, todos os livros de Don Jack são extraordinários, e este, muito em particular, é uma boa forma de percebermos há um momento ali na... Este livro, em 2012, ganhou o prémio da Sala. E o prémio, um mês antes, eles ligaram para mim. Uma senhora da Fundação, que não era piada, uma outra senhora que ligou e disse: olha, não pode contar a ninguém, mas passa-se isto assim, assim, e queremos saber a sua disponibilidade para aqui, acho que era daqui a um mês, estar connosco para receber o prémio. Então, eu disse: sim, pronto, não conto a ninguém. Não contei. Contei à minha mãe e disse: olha, vou-te contar isso, porque aqui ficas feliz. Não é para contar a ninguém. Diz ela, mas nem ao pai. E eu pensei e disse, não, ao pai podes contar, porque o meu pai não conta a ninguém. E as tuas filhas não, só as minhas irmãs. E ela, de facto, contou-se muito bem. Não contou, contou ao meu pai, que não ligou nenhum. E eu acho que eles não perceberam que prémio é que és. Nem ela, nem ele, não, na altura, quando foi essa conversa. Bom, passa-se um tempo e chega um tal dia, de ir lá receber o prémio. Aquilo parecia mais secreto que Deus me livre, porque eu tinha instruções específicas para ir lá mais cedo, porque como aquilo anunciava, sei lá, meio-dia, não sei quem, eles achavam, também aquilo não é a eleição do Papa, eles estão aí, os jornalistas todos ali a ver quem é o senhor que ganhou, e ninguém ligou, não, tens que vir mais cedo, tens que portar, bom, lá foi mais cedo, e eu esqueci que, quer dizer, eu também não tinha noção do que aquilo era, eu não tinha escrito grande coisa. E fui escrever uma coisinha, mas pensei, pá, vou ser breve, não é? Não vou estar agora aqui também, não sabia quanto tempo eu tinha, fiz duas páginas. Mas, como diria o meu amigo, olha, cada duas páginas não tem lá nada. Não, não tem lá nada, mas só tem uma coisa que eu sabia que queria dizer. E há uma dada altura que a frase diz, eu não ando sozinho, não é? Neste sentido. Porque há pessoas que, de facto, fazem o seu percurso, seja profissional, seja pessoal, seja tudo deve, muito sozinhas, digo, com muita autonomia, não é? Eu não faço as coisas com esse tipo de isolamento. Sempre me senti rodeado, sempre me senti acolhido pelos pais, pelo menos os angolanos, cabo-verdianos, moçambicanos, e, portanto, andava sempre acompanhado. Então as coisas aparecem. Isto tudo, só para vos dizer, que há um poema lindo neste livro, que é atribuído a um bilhete, o Adonato. Há uma altura que está leve e transparente, ele está tão leve, ele, além de leve e transparente, ele vai perdendo a densidade e o peso.
Então, a dada altura no livro, ele é transportado como se fosse um balão. Ele pega o filho, eles atam o cordel ao pé, e o filho, às vezes, é que anda com ele, anda assim com o pai, né? Ele diz, estaciona aqui. Então, quando vão à igreja, ele estaciona o pai, prende o pai, prende os cavalos, né? Prende ali o pai, e o pai fica aqui assim a flutuar. E há uma altura que ele está a flutuar no telhado do prédio, ali onde tem essas antenas, ele está preso a uma antena, e ele decide que está na hora de se soltar. Mas escreve um bilhete. Deixa o bilhete, não sei se é para a família, se é para a cidade, se é para nós, leitores. Deixa o bilhete bem escrito, com tudo escrito, aqui está a dizer o que ele escreveu. Só que o galo, tem um galo ali esfomeado, que come o bilhete. Portanto, nunca, nós sabemos, nós todos que lemos o livro, e o professor Carlos também, mas as pessoas não sabem. E esse bilhete são estes versos da Paula Tavares, que dizia assim, tanto que no fim do bilhete, o Donato foi extraído dos seguintes versos. Nada resta desse tempo quieto de dias plácidos e noites longas, flechas de veneno moram no coração dos vivos. Acabou o tempo de lembrar, choro no dia seguinte as coisas que devia chorar hoje. Choro no dia seguinte as coisas que devia chorar hoje. Estes versos são da Paula Cavaco, num livro chamado Como Veias Finas na Terra. E então, quer dizer, os transparentes também são isto, sabe? São a voz da Ana Paula que me acompanha. É a história do Manuel Rui que ele acha que não me contou. Tem dois personagens aqui, muitos eu não conheço, não conhecia antes de escrever. Não conhecia o cego, não conhecia o vendedor de conchas, mas há um aqui que eu conheci toda a minha vida. Este senhor chamava-se Arthur Arriscado, é um personagem, um personagem que está aqui que circula, um jovem, um bom vivant. O Arthur Arriscado era um homem, quer dizer, um jovem, ele foi jovem. Quando eu conheci, ele era pequenino e ele trabalhava na rádio. E tinha este nome, Arthur Arriscado. Arthur é o nome dele mesmo, e Arriscado, creio que é o nome de família. E toda a gente o conhecia como Arriscado ou Manriscas. Era o Manriscas. E todas as histórias que estão aqui do Arriscado são verídicas. Todas. Inclusive a cara de limão, que ele apanhou um ladrão e mandou fazer cara de limão. Inclusive, a história de como ele se transformou em Coronel Offner. Ele estava dormindo numa praia meio bêbado e era a praia do presidente, lá no sul. E veio um militar, jovem, dá-lhe assim um pontapé, e ele estava sentado dormindo aqui e tal. E ele acordou com os azeites, mal disposto, e o Arriscado era um gajo grande, parecia com o mano. E quando ele se levantou, meio bêbado, meio mal disposto, assim, era muito maior do que o militar. O Arriscado levantou-se, olhou para ele, ocorreu, disse aquilo, você sabe com quem é que está a falar. E o militar, coitado, baixou a arma e disse, não, chefe, desculpe, você não estava a conhecer? E eu disse, cara, que um vozeirão, você não estava a conhecer? E o miúdo já assim, não, chefe, desculpe, desde que não estava a conhecer? E ia ficar cada vez maior, né? E o miúdo cada vez mais pequeno. Ah, tem certeza? Eu sou o Coronel Offner. Aí o inventor esta história, Coronel Offner, não existe nenhum Coronel Offner. E ele ficou o Coronel Offner, inclusive no enterro dele, mas para cá, disseram os nomes todos dele. Arthur Arriscado, Manriscas, Coronel Offner, Man, não sei quem, não é? Então, essas contribuições é que fizeram este livro. É óbvio que há uma voz, há a minha junção das coisas, sem dúvida. Mas eu não tenho nenhum problema com isso. Sim, eu gosto de andar acompanhado. Sem dúvida. Aliás, a literatura é sublimação, não é? O que está aqui não é uma mimese, como há pouco dizia, não é uma cópia, aliás, as cópias geralmente funcionam mal. O que há aqui é uma sublimação da realidade. E esse momento eu gosto de recordar, porque eu tenho este livro presente, e quero continuar a ter este livro bem presente. Aliás, eu disse há pouco ao Jackie que vou incluir este livro e outros numa disciplina que vou lecionar no próximo ano. E faço com todo o gosto, porque vou mandar o meu amigo também assistir. Porque sabem que falar de literatura pode ser um exercício extraordinário se tivermos uma empatia com os livros. É o melhor exercício que pode haver, não é? É muito bom falar de política, falar de marxismo, de comunismo, de capitalismo, mas falar desses temas através da literatura é, para mim em particular, é uma experiência absolutamente extraordinária. E este livro, uma vez para o público, não quer falar, não. Porque não quer falar? Não? Posso fazer uma pergunta? Claro, pode.
Posso fazer uma pergunta? Ouvem? Sim. Consideras um escritor mais angolano ou mais português? E a seguir, eu aproveito e faço duas, já que ninguém quer fazer, e queria-lhe perguntar se tem por missão, se é objetivo seu denunciar de alguma forma as injustiças angolanas, uma vez que a literatura é política, que foi dito aqui, se também tem esse objetivo. Muito obrigado. Objetivo não. Creio que é uma consequência. Não tenho como objetivo denunciar injustiças angolanas. Tenho como objetivo comentar injustiças do mundo, sejam angolanas ou nigerianas ou francesas, né? Acho que há um olhar, há um grupo de artistas, neles há um novo grupo de artistas, ia dizer africanos, mas vou-me cingir mais a essa, a gente chama SADC, que é da região sul da África Austral, né? Moçambique, Namíbia, África do Sul, Zâmbia, Zimbábue, Angola, Congos. Há uma nova tendência, digo artistas, porque não é só na literatura. Fotografia, artes performativas, muita performance, muito bem feita, uma interdisciplinaridade nova que mistura vídeo, fotografia, teatro, pintura, jaulas, materiais usados em combinação, não sei se estou a querer chamar de performance, mas podemos dizer instalação, numa linguagem que ainda não está compreendida. Aí está a nascer agora. Não é que está a nascer nesse formato. O formato já existe. Aqueles conteúdos que esses meninos estão a fazer não existiam. Então, os próprios teóricos, eu sinto, estão com um bocado de dificuldade de acompanhar. Então, trazem carimbos antigos para carimbar ali em cima. Mas a luta não bate certo. Porque aquele carimbo de 62, de 74, de 82, não dá para carimbar o que mais que ainda está fazendo. O que mais que ainda está fazendo uma coisa nova. Que ou os antigos vão ter que estudar tudo novo, ou os miúdos novos, da antropologia, etc., vão ter que admitir que aqui está a surgir outra coisa. Nesse sentido, creio que há um conjunto de pessoas que está a trabalhar com uma voz artística, que é isso que eu estou a tentar chegar a ver se consigo dizer, que é uma voz artística que, sim, também pode passar pela denúncia, mas que é mais forte do que isso, porque sendo uma voz artística, tem que falar, não é obrigatório, mas fala também do real. Não é? E eu acho que uma pessoa, eu não conheço ninguém que mora em Kinshasa, ou que mora em Primaputo, ou que mora em Mbano, ou que mora em Luanda, e que não tenha nenhuma reação, nenhuma relação com a realidade que o circunda. Eventualmente, um ou outro estranho mental, mas é muito difícil, e seria mesmo quase desumano, estar desligado daquela realidade. Não é? Não é por ser, atenção, não é por ser uma realidade dramática, má, péssima, que vá com isso. Não, há várias razões, essa é uma delas. Outra é porque é interessante, outra é porque é criativa, outra é porque é uma realidade onde, por exemplo, o riso, o humor, a ironia e a performance, elas são utilizadas como instrumentos de sobrevivência. Não são utilizadas como instrumentos só performativos, não são apenas recursos, digamos, para ser um povo engraçadinho. Não é para ser um povo engraçadinho, engraçadinho vem depois. Engraçadinho vem depois de não ter graça nenhuma. Era de tanto não ter graça que as pessoas foram criando naturalmente e em combinação com a tradição, com a modernidade, com a internet, com a globalização. Não é tudo tradicional, africano, não. Tem muita mistura aí, mas há uma maneira de ler e de interpretar o mundo que é nova. É nova. Então, nesse sentido, sim. Dito isto, como é que quer que eu seja escritor português? Por um lado. Por outro, não havia nenhuma razão para ser escritor português, não é? Nem sequer consigo perceber a sua pergunta. Se eu seria, é isso, se eu me consideraria escritor português? Mais angolano, mais português. Eu digo-lhe isso, eu sou professora de português. Sim. E da Aliso Alves, analiso. Recomendo aos alunos que leiam obras suas. Eles adoram. Por isso a minha pergunta. Mas eu também não. Adoro o Harry Potter, porque é italiano. Claro que eu também sim, adoro claro a Sofia de Melo Rara. Mas como retrata muito a realidade angolana, poderia, claro que se identifica muito mais, mas de qualquer das formas, obviamente que é um escritor do mundo. Não, era só para eu tentar entender. Mas sim, eu acho que há uma... É natural, do ponto de vista da história, etc. Nós estamos, às vezes, resvalamos umas... Não sei explicar, umas interpretações, é sempre muito perto, não é? O mundo da ex-colónia
e das ex-colónias, da ex-colonizadora e das ex-colónias. E fica às vezes, um campo perdido e penumbroso que nós não deixamos na penumbra. Nós, digo, esta geração que veio depois da independência, não vai encontrar o Quinhões, ou eu, ou o Paulo Flores, ou a Lino Frazão, ou o Lino Damião, ou a Elisângela Rita, ou o Fradique, na zona penumbrosa. Nós sabemos em que zona estamos, com naturalidade, sem ir contra o outro, mas ir a favor de uma perspectiva histórica que seja verídica e, sobretudo, que nessa versão tenha a nossa versão. E não sempre a versão do outro, não sempre a versão de quem escreveu a história só e apenas da maneira que mais lhe convém. Não é? E creio que isso está a ser refeito, e repito, espero que não esteja a ser refeito com ressentimento, não é com ressentimento, é com um desejo de investimento numa outra versão histórica, outra, que pode comparar-se a outras que já estão feitas, já foram feitas, não é? Aliás, pelo contrário, não, para aumentar as versões, não para anular as versões que vieram. Pronto, também tenho de ser uma relação com uma conversa que estamos a ter aqui. E então, eu queria dizer que eu descobri, que eu sou especialista e conheço muito pouco ainda na sua obra, fiquei entusiasmado para tentar perceber melhor e compreender a sua obra, mas conheci-o enquanto poeta. E quando descobri os seus poemas, fiquei logo fascinado. E agora, eu gostei de tentar fazer uma incursão na poesia, quando os transparentes citam um poema. Gostava de saber de que forma é que se relaciona com a poesia e qual é a importância que a poesia tem na sua obra, sabendo que é, sobretudo, um romancista. Sim. Qual é o lugar que o lirismo ocupa na sua obra e que você dá? Eu não saberia dizer que lugar é que ocupa na minha obra. Sei que lugar é que ocupa no meu dia a dia. No outro dia estava a falar com uma criança que não gosta de poesia. Eu disse, pronto, está bem. Calma. Ainda operar-se algum milagre, não é? Mas eu fico espantado porque isso não é de gostar ou não gostar. Há pessoas para quem a poesia não ocupa espaço na vida deles, não é? Na vida íntima, na vida. Não é por missão de ler academias, não. E realmente eu disse a ele: sabe uma coisa incrível? É raro o dia que eu não leio um poema. E aí ficou assim para mim, como quem diz, este é mesmo maluquinho, não é? E eu disse: não é, não penses assim, é só porque há coisas que talvez, se eu tiver coisas que tu fazes todos os dias, né? E eu acho que é a poesia. Né? Então, mais do que na obra, acho que é a maneira como entra pela vida dentro e depois, bom, há de chegar de alguma maneira, né? Eu tenho muita dificuldade em fazer romances. A única coisa que eu consigo fazer mais ou menos sem dificuldade são contos. O resto é tudo difícil para mim. Poesia, infantil, romance, não. Até os editores queriam que fizesse mais romances. Aí lá, então, que me dissem: então, onde é que escreve outro romance com os transparentes? Eu não sei o que isso quer dizer. Eu posso fazer outro romance com os transparentes. Eu até entendo o que ele quer dizer. Mas passa ali uma coisa parecida, que ela dizer: olha, está aqui. Mas não é assim, quer dizer, não é assim que a coisa opera. Oxalá que me aconteça. Mas eu não posso prometer que vou fazer uma coisa parecida com esta, nem sei qual é a próxima coisa que vou fazer. Mas a poesia, sim, devo dizer que é muito importante, muito, muito, muito. É tão íntima que até fico com vergonha de falar. É como se estivesse a falar de um assunto íntimo, mas ao mesmo tempo acho bom falar, porque também não há nenhum problema de dizer que a pessoa gosta de ler poesia todos os dias. Não é nenhuma coisa maravilhosa, também não é nenhuma vergonha. É só uma característica, não é? Quantas vezes mesmo, durante o dia, assim, coisa que é preciso. É, pai, agora a pessoa mesmo era de ler um poema. E hoje em dia, com a internet, a pessoa, qualquer coisa pode-se fazer, né? Poema, amor, aparece lá. Aparece lá mais porcaria. Mas vai aparecer, não posso adiar o coração do Ramos Rosa. Vai aparecer alguma coisa que não sou, vai aparecer. Então é isso. Né? Então acho que sim, acho que ela depois transborda e vai no caminho. Eu noto muito isso no Mia. No Mia, não é? Mesmo que ele esteja a escrever, a gente está a ver o poeta, ou a poeta que há nele. Aparece. Mais comentários?
Mas eu vejo as pessoas aproximarem-se assim, a livraria está fechada, ninguém entra. Não? Não estou a perguntar, não entra. Ficam ali fora, ficam a olhar e dizem, não entram. Ah, vocês são mal. Não pode entrar. Mais perguntas? As perguntas foram pertinentes. Bom, a questão do lirismo é muito, muito interessante porque nós associamos o lirismo à beleza, mas o lirismo pode ser satírico, o lirismo pode ser um belo feio, não esqueçamos isso, não é? E esse belo feio também está aqui presente, como eu há pouco vos dizia, em momentos de que suscitam um riso, mas é um riso inerente, suscita um riso do leitor, não um riso, obviamente, de quem é interveniente nesses momentos, não é? Porque essas personagens que são, digamos, trazidas da realidade para este mundo que está aqui, o livro é o mundo, vivem essa realidade. E o que um escritor e o que um Jackie faz é fazer um tratamento estético desse universo. E, particularmente, a questão do riso é muito interessante porque há aqui passagens extraordinárias que têm a ver com o uso da linguagem. Aquilo que também existe em Portugal, em certos escritores, mas acho que aqui está de uma forma superior, que é aquelas personagens que querem usar uma linguagem rebuscada, não é? E, portanto, aos olhos de quem está fora, suscita um riso, porque nós percebemos que aquela linguagem é forçada. Há uma palavra rebuscada, há um adjetivo que está utilizado num outro contexto. Aqui acho que há um nomeadamente, e eu quero nomeadamente. Sim, algo assim. É uma coisa muito irlandesa também, termina-se assim. Havia um que dizia assim, estava a falar, dizia, tenho dito. Bom, isso faria algum sentido, mas não exageradamente. Né? Outra, fim de citação. Não estava a citar nada, mas eu achava. E no fim das frases ficava bem. Não sei o quê, acha que diz, hã? E fim de citação. Acabou! É isso, né? Fantástico, está aqui. E há o categórico também, que é uma espécie de categoria, mas sim, existe categoricamente. Essa água está muito categórica. Sim. Não, o livro está pejado de momentos destes, porque têm de ser lidos, porque só no ato de leitura é que ganham a sua força. Claro, aqui contados por nós, estão despejados, estão descontextualizados, como dizem os políticos. Não é? Bom, mais comentários? Temos mais uns 10 minutos, se necessário, 5, 10. Eu interessei particularmente pela questão da doença social, não é? E pela resposta que tu deste, que me parece bastante pertinente. Bom, realmente há aqui, enfim, não propriamente denúncia social à maneira neorrealista, mas há aqui um resgate dos e das que estão na margem, claramente, não é? E isso é, desde logo, uma forma de, enfim, não necessariamente denúncia social, nesse sentido estrito e até ideológico do termo, mas essa denúncia está presente, está. E é transversal a todos. Sim, eu lembro que estava tão presente já com, exatamente, com o Pepe Terra, por exemplo. Sim, sim, sim. Eu acho que as pessoas ficaram espantadas com algumas coisinhas que estão aí. Houve alguém que disse, ai, muito duro, muito triste, não sei quem. E o Pepe Terra disse, não, até não. É muito pior do que está aqui, muito pior do que isto. Lá está outra vez, na perspectiva dele, com o conhecimento dele, achava que isto não é das piores coisas que estão a ser descritas, não é? E acho que, mas sim, há aí algumas. Acho que é um modo como vão ser tratadas. Sim, é uma observação da realidade que necessariamente tem de. Enfim, há escritores que, enfim, poderemos nomear alguns, até vivos, até muitos senhores de si e senhoras de si, que são, digamos, ouvidos, não é? São grandes escritores, sem dúvida, mas do que se trata nessa literatura, que eu não vou nomear, é de nos apresentar um universo muito pessoal, muito narcísico, muito de uma, até às vezes, ancestralidade familiar mais ou menos velada, e do que se trata ali
é de um produtivo do próprio eu, do próprio escritor, não é? Enfim, isso a mim particularmente não me seduz. A mim seduz-me literatura como esta, em que nós encontramos um trabalho literário que está inovador, desde o ponto de vista, desde logo, da matéria verbal, desde o ponto de vista das personagens que são resgatadas, personagens como este Odonato, como os polícias, por exemplo, que, repara, vou citar, e as bolas de futebol dançando em direção à estrada, viu os polícias sorridentes porque haviam feito o lucro com o estrangeiro que praticara a manobra proibida. Não é? Aqui está o real que ressalta e que aparece nas páginas deste livro. Aliás, há aqui uma parte hilariante também que tem a ver com o cinema, que é criado no topo do prédio. Queres falar disso? É genial, porque os fiscais, eu mando contar e começo a contar. Porque é tão sedutor. Mas os fiscais são figuras extraordinárias. Sim, eles descobrem que há um cinema, no cima deste prédio há um grupo do senhor, que é o João Devagar, e ele criou um cinema, mas que é um cinema diferente. Eles vão pôr o cinema, vamos ter a película e tal, mas é sem som. Sabe? Então é cinema mudo. Não, não é cinema mudo. Ele põe o cinema, põe as imagens, e o público tem ou deve fazer o som do filme que está a ver, mesmo que seja um filme pornográfico, mesmo que seja outro filme qualquer. Não é? Aí tem uma dimensão de convívio que aí sim é uma nostalgia que eu partilho com o Donato, não é? Já não há isso. Já mas não é um negócio também. Sim, não, nesse caso sim, no caso do João, ele está a fazer. João devagar. Mas vê que antes do negócio, ele faz aquela pré-sessão, ele chama, ele monta as coisas no terraço e chama três ou quatro pessoas. Ele chama, sim. Até o Sérgio também fala. Sim, sim. E o Donato também fala, não é? E ele experimenta, só para experimentar, ele diz, pá, vamos fazer aqui só entre nós, cada um vem aqui à frente e fala um bocado de si. E é, eu gosto muito dessa parte porque me surpreendeu, eu não sabia que eles iam falar. Mas aqui temos, em cada pequeno episódio deste livro, nós temos várias dimensões. E há também a dimensão, digamos, propriamente social, e está, ainda denuncia. E o cinema é o que dá o Camões, não é? Camões, que é um... Que é um gato que já perdeu um olho, então está ali no lado. E atiraram uma pedra, não é? Mas eu estava-me a lembrar deste episódio, já percebemos outra vez, os fiscais, lembras, que vão sugerir a existência desse cinema e que dizem, o João Devagar diz, ah, pois, mas isto é preciso legalizar. É um processo complicado. Bom, nós podemos ajudar. Nós, fiscais, eles são assessores, mas são fiscais. E ele disse, ah, vocês vão ajudar a legalizar? E ele disse, não, não, nós vamos ajudar a não virem perguntar se está legal. Então não é preciso legalizar? Não. Se falar connosco, não há ninguém que venha cá perguntar se estão legais. De facto, é uma outra maneira de se resolver a coisa. Pode resolver uma autorização, ou resolve de uma maneira que nunca ninguém te venha perguntar se tens a autorização. São só duas maneiras. Eu acho que eles até são hipócritas e simpáticos. Sim, sim, sim. Aliás, eles dizem que tratarão de. Agora estou a falar. Eles tratarão de fazer com que o processo nunca termine. Exatamente. A questão não é quando é que termina, é para não terminar. E eles vão fazer essa manutenção de um processo que não avança. Sim, mais 5 minutos, né, já terminamos. Estou há pouco falaste da questão, e também falaram. Que tem a ver com a questão colonial, não é? E até neocolonial. O neocolonialismo está presente aqui no americano, que aparece um perito que vai conseguir extrair petróleo. Queres falar dessa questão? Que essa questão é muito importante também, não é? Acho que está presente de várias maneiras, não é? Há uma tentativa de falar de várias presenças, não é? Do americano, por acaso o americano é chamado como perito para fazer uma avaliação. E a dada altura, alguém diz que há uma questão de perfuração, de petróleo e tal, então os chineses a tratar disto, e alguém diz, e os tugas? Não vão amar nada. Exatamente. Desta vez não amam. E diz, pô, os tugas temos que ver e tal. Né? Então fala-se disso, dessas várias frentes, nacionalidades que estão, são os brasileiros, os chineses, os portugueses, não me lembro já se há russos, os cubanos estão presentes de uma maneira permanente. E o americano que vem ali dar o seu, né, que é o Raco, o Raco, que alguma personagem diz Rabo,
Sim, é? Parece... Não tem como errar. Isso é sempre uma questão das fonéticas, não é? Caramba, já não me lembro de onde é que veio isso. Havia uma explicação qualquer para isso. Mas também há um cientista angolano. Sim. Mais lúcido, não é? Ah, esse cientista vai voltar a aparecer. Não, no outra história. Isto é uma personagem lúcida. Sim. Ele é um personagem que aqui está mais apagado. Mas é o Paulo. Mas é alguém que nós percebemos que quer mudar o país. Sim, é? Ele é um dos discretos que está mais ou menos a ver o que é que se pode fazer. É extraordinário. Porque, reparem, ler a história através do romance pode ser extraordinário, porque nós percebemos a história lendo um bom romance. Todas aquelas teorias filosóficas, políticas e sociais, se lidas e escritas num romance, ganham uma força que a teoria por si só não nos permite ver. É como quando falamos de mortos, não é? De pilhas de mortos. Enfim, nós comovemos-nos, e Saramago dizia isso frequentemente, perante personagens que aparecem nos romances e que são inesquecíveis e memoráveis. Ficamos indiferentes perante mortes que vemos na televisão, na ficção e na realidade ficção, não é? Porque a ficção acaba por ser já também uma forma de ficção. Aliás, reparem que na comunicação social a questão ucraniana já está a esbater-se e já começa a passar para o final das notícias, assim quase em nota de rodapé, não é? Todo aquele horror já se banalizou e já nem falamos da questão dos refugiados que estão à porta da Europa, dentro da Europa e de que ninguém fala e que morrem a rodos, não é? Bom, para terminar, e não sei se alguém mais quer fazer algum comentário. Queres fazer um comentário? Queria só dizer que há uma coisa também que a mim me acontece às vezes com outros livros, e espero que aconteça com este convosco, que é os livros depois sugerem, não é? Eles vão abrindo. É importante depois disto, se a pessoa for ler no Aline, verá duas coisas. Primeiro, verá que o Aline é o Aline, e será sempre o Aline, isso é muito interessante. Pode-se ir buscar o Pagatello, pode-se ir buscar o Manuel Rui, pode-se ir buscar um autor que é pouco conhecido cá, mas que é muito interessante, angolano, chamado Boaventura Cardoso, e que tem coisas muito interessantes. Pode-se ir buscar um autor que pouco se lê, pouco se fala, pouco se estuda, angolano, Arnaldo Santos, muito interessante, é contemporâneo do Landim, são compadres. Então acho que às vezes esse conjunto de vozes, não é? E também buscar o Luís Bernardo Amoya, que é um autor moçambicano, e que eu acho que até hoje é uma voz muito das mais poderosas, das mais belas, porque são vozes que não... E aí não há como tirar disso, tanto o Amoana como o Manuel Rui, por exemplo, que é... Pode-se ler hoje, o livro de 82, o livro de 74, Quem Me Dera Ser Onda, pode-se ler hoje, podemos sair daqui e ler Quem Me Dera Ser Onda, e tem o mesmo impacto que tinha na altura. E isso é uma coisa que se chama tempo, não é? Sim, então, vamos ver quanto é que isso vai aumentar. Sim. Este. Os outros estamos até a falar deles até hoje. Quando chegar a casa, antes do livro, em princípio, vou ler mais a parte final. Bom, acho que é tempo então de terminarmos, exatamente para... Enfim. E quem ficou curioso também procurar a poesia da Paula Tavares. Sim. Quem ficou curioso? Quem ficou curioso? Vai lá ver se tem alguma curiosidade. É muito bonito. São dois, desculpa, não, meter a poesia. São duas vozes que eu acho que as pessoas às vezes não relacionam e que podem ler relacionadas ou não. Uma é a Paula Tavares e outra um poeta que também se encontra já com alguma dificuldade, que é um poeta moçambicano, que já faleceu, chamado Eduardo White. E então, essas duas vozes, por exemplo, são as duas são muito potentes, mas elas combinadas são de uma potência. Um dia vamos fazer aqui uma noite só com poesia do White e da Paula Tavares. Aceitas? Aceitas ou não? Isto tudo escuro, só com as velhinhas, mas com a idade. Aceitas ou não? Umas leituras de poesia. Bom, vocês aceitam? Então, o que é que mudamos daqui hoje? Levamos uma sugestão de leitura, uma leitura plural, uma leitura que nos desassossega, porque a literatura é isso, uma literatura que nos dá a ver o visível e o invisível, que nos dá a ver a distopia, está a distopia interior, dá-nos a ver também a distopia exterior, não é? O mundo em desagregação, a cidade do Odonato. O Odonato tem saudades
da sua Luanda do passado, e é uma personagem que diz, como há pouco aliás referi, o país dói-me. A guerra, os desentendimentos políticos, todos os nossos desentendimentos, etc. E poderia continuar. Reparem, há referências. Nasciam então tantas crianças, morriam outras tantas, nasciam outras mais. As festas pobres serviam mais para beber familiares e vizinhos do que para comer ou cometer exibicionismos de neofanatismo. O mar era mais generoso em peixe. Portanto, temos aqui este alumnado com a sua distopia interior, não é? Com o seu mundo em desagregação. Temos, como tu dizias, uma personagem que vai elevar-se porque é tão leve. E, portanto, aqui entramos no universo da impossibilidade, não é? E, portanto, na vertente memorável da literatura. E, enfim, uma literatura que nos seduz por estas várias vertentes e que se lida, nos torna mais livres, não é? Porque nós estamos cada vez mais presos, enfim, estamos tendencialmente presos, não é? A vários estereótipos, e é a literatura e a arte que nos permitem uma libertação dessa distopia física e mental que, de uma forma ou outra, nos assola a todos, não é? E, portanto, é o convite à leitura que aqui fica feito e, obviamente, muito obrigado pela vossa presença e esperamos vê-los numa próxima oportunidade. Não a mim, necessariamente. Obrigado, Carlos. Não a mim, não a mim, necessariamente. Mas... obrigado pela vossa presença e obrigado a Maria por nos receber.